A partir de agora, programa Alcir Bazanella. Patrocínio Reunidas, sempre com você. Alcácer Hotel. With the guy who gives you the eye, let him hold you tight. Muito bem, amigos, estou começando o programa de hoje e começo em alto estilo, porque hoje recebo no programa, além dos homenageados e a posse do presidente e da diretoria da Uniap, a presença do secretário de Educação, Eduardo Champs, está aqui ao nosso lado, que vai ministrar uma aula magna e vai falar um pouquinho a respeito da educação catarinense. E é um orgulho muito grande tê-lo aqui no programa também, Eduardo. Prazer em revê-lo. Prazer vê-lo, Ciro. Um prazer conversar com você. Olha, a gente tem essa incumbência dada pelo governador Ramon Colombo de poder apresentar em todo o Estado qual é o projeto educacional que o governo do Estado tem e, obviamente, discutir um pouco os indicadores educacionais e o compromisso que a sociedade deve ter com a educação. E é sempre uma grande honra poder fazer isso nas universidades comunitárias, que são o esteio do desenvolvimento socioeconômico do Estado. Porque hoje à noite vai ser de doutores em educação. Como é que é tudo isso? Olha, rapaz, é complicado, né? Falar para uma palestra, para uma plateia tão distinta, é sempre muito difícil. É lógico que nós temos um grupo de doutores importantes que compõem as universidades, mas obviamente que também é interessante a gente poder debater junto com eles e com o restante da comunidade quais são os tópicos da educação que nós precisamos atacar. O Brasil, ele tem indicadores educacionais que estão muito atrás ainda dos países desenvolvidos. Nós temos uma grande tarefa pela frente. O país tem universalizado seu ensino fundamental, precisa ampliar o seu acesso ao ensino médio, reduzir a evasão do ensino médio, ampliar o acesso à educação superior. Tudo isso exige esse casamento das melhores cabeças do país, são os doutores, com a população que efetivamente faz acontecer. É isso que nós temos que fazer, reunir, e é por isso que encontros dessa natureza são tão importantes. E o número de alunos no estado de Santa Catarina? Como é que o secretário está vendo tudo isso? Olha, nós temos que observar que o Brasil é um país que está amadurecendo. Santa Catarina, pela própria característica dele, é um país que está envelhecendo, é um estado que está envelhecendo, ou seja, você tem um aumento da população de terceira idade em detrimento de uma redução da população mais nova, das crianças que estão nascendo. Por exemplo, dados de IBGE apontam que o estado tem, com 15 anos de idade, que é o primeiro ano do ensino médio, 100 mil jovens. Ou seja, isso significaria ter 100 mil jovens no primeiro ano do ensino médio. E nós temos hoje 75 mil crianças com um ano de idade. Significa dizer que daqui a 15 anos nós vamos ter 25 mil crianças a menos, chegando lá no ensino médio. Então há regiões do estado que, de fato, nós precisamos, pelo desenvolvimento, construir novas escolas, mas, infelizmente, a gente tem que começar a trabalhar com a sociedade de que há regiões onde nós vamos ter que fechar escolas. Fechar a escola não significa cair a qualidade da educação. Fechar a escola é tornar o sistema mais eficiente e, certamente, poder investir mais naquilo que é importante na escola, que é o currículo. Muito bem. Prazer em vê-lo. Muito obrigado. Parabéns e, mais uma vez, obrigado pela sua presença aqui e uma boa aula. Olha, muito sucesso a você, né, Alcir? Eu sempre pude acompanhar no estado o sucesso do trabalho que você desenvolve. E é sempre muito bom poder conversar com a imprensa que tem compromisso, tem responsabilidade e que consegue trazer informação para a população da melhor maneira possível. Eduardo, um abraço. Um abraço. Um abraço. E eu vou mostrar para vocês hoje a posse da nova diretoria da Uniap. Tudo isso você acompanha no programa de hoje. Um abraço, pessoal. Até já. You can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun, laugh and sing, but while we're apart. E aqui dentro deste evento da posse da nova diretoria da Uniarp, o reitor que foi reeleito por aclamação, meu irmão Adelso, que está aqui ao meu lado, muito elegante. Perdemos alguns quilinhos juntos, caminhando. É verdade. Prazer em revê-lo. Prazer todo meu irmão.
tudo bem? Tudo. Como é que é ser reeleito por aclamação? Realmente é um fato muito positivo na carreira, na história do professor Adelson. E é um fato que me faz assim dizer o seguinte, eu só tenho uma palavra para resumir tudo, gratidão. Eu tenho que agradecer tanto a tantas pessoas, mas sobretudo aos meus colegas da imprensa, pelo apoio, pelo carinho e pelo afeto. Então eu diria que o slogan do meu segundo mandato é gratidão. Agora, falar em imprensa, como é que está a situação da ASIJO, né? Associação de Imprensa de Caçador. Nós terminamos a fase de registro e todos os procedimentos para deixar a regular. Ela estando regularizada, nós podemos tomar mais providências. E eu, inclusive, agora, final do ano, nós temos a formatura do curso de jornalismo, que foi uma iniciativa da ASIJO. Então, a entidade e as pessoas que participaram fundaram. Então, nós vamos ter que fazer uma reaglutinação e fortalecimento da ASIJO. Uniarp, atual conjuntura, crescendo cada vez mais. Como é que é a visualização disto no final desse túnel que está aberto para a Uniarp? Nós tivemos a primeira etapa, que foi a fase da construção, a fase da instauração. Nós passamos agora para o segundo ciclo, que é a fase da consolidação. Agora não temos mais novos caminhos, temos que aprimorar os caminhos existentes. Temos que aprimorar a comunicação, aprimorar as condições de trabalho dos professores, aprimorar a infraestrutura para os estudantes. Portanto, a primeira fase foi da construção, mais ou menos como uma casa. A segunda fase é o embelezamento da casa. Existe uma preocupação com novos cursos. Como é que é a ideia do curso de medicina? É a prioridade das prioridades. Então não há mais ideia de fazer novos cursos, é fazer o curso de medicina. Então eu devo registrar aqui o cumprimento ao empresário Jovelci Gomes, que tem se desenvolvido muito bem esse trabalho e assumiu uma comissão, sendo um empresário, abdica do seu tempo, do seu esforço a serviço da comunidade. Então eu creio que a força da Uniarp justamente emana da comunidade, de pessoas como o Jovelci, que se dispõem a fazer esse sacrifício. E eu já, quando o Jovelci colocou a mão, eu já fiquei bem otimista, que a tradição dele é de fazer coisas difíceis. Muito bem. E o Sandoval vem aí como novo presidente, também ele que preside uma empresa tão importante que é a Empresa Reunidas, com certeza mais uma força grande para a Uniarp. Ainda mais em se tratando do filho de um dos patriarcas da criação de Caçador. Eu conheci muito o patriarca, fundador da Reunidas, o Silvino, que foi um grande empresário, um grande capitão de empresa, e que o seu filho segue esse caminho da visão social, de estar também a serviço. Então eu creio que a força da Uniarp está ligada à força da comunidade, pessoas que se dispõem a servir a comunidade, em que se insere responsabilidade social. Eu creio que esse é um grande diferencial de uma universidade comunitária em relação a qualquer outra organização. Prazer, meu parabéns, irmão. Parabéns mais uma vez. E muito obrigado pelo teu apoio e pela importância que tu tem na comunicação do Alto Vale do Rio do Peixe. Muito prazer, muito tê-lo aqui no programa e também e muito sucesso nessa nova gestão. Espero continuar contando com o apoio de todos e reitero o meu slogan no segundo mandato. Gratidão. Um abraço. Don't give your heart to anyone and don't forget who's taking you home. Aren't you gonna be? So, darling, save the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch? I will never, never let you go. I love you, oh, so much. You can dance, go and carry on. O presidente que fez uma gestão excelente pela Uniarp, meu amigo Gilberto, que está aqui ao meu lado, Gilberto Seleme Neto. É Gilberto Seleme Neto ou só Gilberto Seleme? Só Seleme. Só Seleme. O Neto é o seu Elias Seleme Neto. Agora, Gilberto, eu tenho certeza que o seu trabalho foi reconhecido, um trabalho excelente, e tanto é que você passa as mãos de um novo empresário que vem aí fazer um grande trabalho, que é o Sandoval. Como é que você enxerga tudo isso? Como é que você vê o andar desta carruagem tão importante no cenário educacional do Alto Vale do Rio do Peixe e do Estado de Santa Catarina? Veja bem, nós, 4 anos atrás, nós tínhamos um campus aqui em Caçador e tivemos que transformar esse campus numa verdadeira universidade. Para isso foram 4 anos de muito trabalho com essa equipe que nos apoiou, tanto administrativa como a parte acadêmica. Nós conseguimos fazer 6 novos cursos, principalmente na área de engenharia. Investimos pesado, maciçamente em laboratórios. Então, nós estruturamos uma universidade.
ela está estruturada. Então, hoje tem que solidificar ela e continuar ainda fazendo investimentos conforme a sociedade está pedindo, sabe? Eu acho que eu estou passando a presidência para um colega, ele era do nosso conselho curador, grande amigo, empresário, Sandoval Caramori, que pelo perfil dele, ele vai continuar com essa obra. Nós estamos tendo uma transição que nem se nota que está tendo a transição. É, já fazem... A universidade está andando, os alunos estão fazendo a matrícula, está acontecendo aqui. A nossa universidade hoje é um verdadeiro canteiro de obra, de tantas obras que estão acontecendo aqui dentro. Eu acho que nós temos que agradecer também as parcerias que nós tivemos, tanto da Fiesc, como a Associação Comercial, Governo do Estado, através da IPAGRE, SIDASC, a FAPESC, o CREA. Então, é uma universidade da comunidade. Está todo mundo aqui junto. Mas você fica como presidente do Conselho Consultivo, que é muito importante também. Sim. No cenário da administração. Então, eu fui convidado para ser presidente do Conselho Consultivo, onde esse conselho dá respaldo ao conselho curador e à presidência, à diretoria executiva, é que nesse conselho está todo o segmento da sociedade de Caçador, nós somos em 60 membros, a qual sou presidente, para apoiar. Eu não estou saindo, eu saio da presidência, mas continuo apoiando toda a obra social, o que for bom para Caçador, podem contar comigo. Prazer em vê-lo e parabéns pelo trabalho prestado. Obrigado. The night is gone and it's time to go. If he asks if you're all alone, can he walk you home? You must tell him no. Cause don't forget who's taking you home and whose arms you're gonna be. Prefeito municipal da cidade de Caçador, a cidade que vive este mês de março, as festividades de 80 anos. Prefeito, muito feliz pela receptividade do evento que está acontecendo nesses próximos dias 22, 23, 24, 25, enfim. Nós estamos vivendo uma festa só este mês de março. A transição da nova diretoria da Uniap, como é que o prefeito está vendo tudo isso? Bom, senhor, na verdade é um momento importante da cidade de Caçador, né? 80 anos de sua fundação, e a gente fica muito feliz de estar nessa posição como prefeito e poder ser um anfitrião de uma festa que certamente marcará a história de Caçador. E não tenho dúvida nenhuma de que esse momento também, a universidade é parte da história, do progresso do nosso município. Todos sabemos da importância de uma universidade no desenvolvimento da cidade, e como foi bem conduzido até o presente momento, o presidente que ora deixa o cargo, Gilberto, passando para o Sandoval, tenho certeza que está sempre em boas mãos, né? Então a universidade faz o seu papel e só tenho que desejar sucesso nessa nova caminhada do Sandoval, e nós do Poder Público, do Executivo Municipal, a gente vai ser parceiro, como sempre foi, e estreitando cada vez mais os nossos relacionamentos. E eu desejo muito sucesso ao prefeito, meu amigo, meu irmão, e que este ano seja de uma festa muito agradável à comunidade de caçadores que completa 80 anos, então. Obrigado, Alcir. Nós realmente agradecemos o empenho de vocês, as palavras, e nós realmente estamos empenhados em fazer o melhor para o nosso município. Um grande abraço. Igual. In your hunger time, don't tell me now, I know I'm on trial, so kick it around for a while. Well, I'll be your true lover, I'll take you for a ride, one way or the other, whatever you desire. Presidente do Conselho Fiscal, que também assume essa diretoria importante para a Uniap, meu amigo
meu irmão Renato Tim Marins, está aqui ao meu lado, também muito feliz pela receptividade, pela união e pelos acontecimentos que teremos, com certeza, de sucesso para a gestão que ele fará durante esse mandato, para que nós possamos ter uma União cada vez melhor. Coisa mais querida, né? Bom, a nossa amizade está acima de qualquer coisa, mas eu quero dizer aqui para você e para os telespectadores de que a Uniarp continuará o seu caminho, lutando, desenvolvendo, levando cultura e desenvolvimento para toda a região de Caçador. Espero que o Sandoval e nós que estamos assumindo também agora funções aqui dentro possamos fazer uma administração tão boa quanto a que o Gilberto fez, que consolidou esta universidade e que sempre foi o sonho de Caçador. Bom, você sabe o quanto que a gente torce pelo amigo, porque nós fazemos parte dessa conjunção toda e desejamos que realmente todo o sucesso seja somente para a nossa Uniarp. Para a nossa universidade, que tem contribuído decisivamente para o desenvolvimento do município de Caçador e da região. Prazer em te ver. Um abraço. Parabéns. Kick it around, tell me if you be mine. Kick it around in your own good time. Don't tell me now, I know I'm on trial. So kick it around for a while. Eu não poderia deixar de falar com este meu amigo, porque ele foi um dos precursores desta instituição que é a Uniarp hoje. Meu amigo Rui Caramor foi presidente, foi daqueles entusiastas, aquele que buscou realmente o credenciamento para essa instituição. E agora o seu primo Sandoval Caramor assume a presidência, aquilo que você já o fez tão bem no passado. Bazanella, eu agradeço a oportunidade que está me dando de poder falar um pouquinho sobre a nossa universidade. É um motivo de orgulho estarmos aqui novamente para empossar uma nova diretoria que eu posso, sem sombra de dúvida, dizer que vai ser uma diretoria também que vai fazer um bom trabalho diante da nossa universidade. Sandoval, meu primo, pessoa que eu conheço há muitos anos e participo junto à direção da Reunidas, e posso dizer com certeza que o Sandoval fará um bom trabalho em prol da nossa universidade. E eu não tenho dúvida disso. E como vai a nossa querida empresa Reunidas? Vai bem. Graças a Deus, estamos lutando para que ela permaneça cada vez melhor. Prazer em te ver, Rui. Prazer foi meu, muito obrigado. You heard my proposition. Now, baby, take your time. Tell me your decision. Presidente da Associação Comercial, e já que eu falei da festa do município, que em março estamos vivendo este momento magnífico dos 80 anos de Caçador, converso também, além de ser presidente da Associação Comercial, é presidente também da CCO. Teremos uma festa maravilhosa. E como é que você está vendo também esta nova posse da Uniarp? Em primeiro lugar, então vamos falar da posse da Uniarp, que eu acho que é mais importante essa noite. E eu queria então cumprimentar aí o nosso amigo o Sandoval, que está assumindo hoje a presidência da Uniarp. Isso é muito importante. O Gilberto Seleme fez uma excelente gestão. Também quero cumprimentá-lo e também cumprimentar toda a sua diretoria, que brilhantemente elevaram o nome da Uniarp aí no estágio que ela está. E com certeza o Sandoval, com toda a sua diretoria. E também tive aí o privilégio de ser convidado para ser também um dos conselheiros, né? E com certeza o que ele puder colaborar, nós vamos colaborar. Mas eu tenho certeza que o Sandoval, com toda a diretoria, a Uniarp está em boas mãos. E a festa? Com relação aí à nossa festa de Caçador aí, 80 anos, é uma grande expectativa. Eu gostaria de convidar toda a população, todos
todo o estado de Santa Catarina está sendo vendido ingresso e já temos aí um número bastante bem expressivo. Será uma festa com shows nacionais, de âmbito nacionais, e isso aí é muito importante. Está sendo feito uma estrutura que está sendo montado lá, nunca foi feito na história aqui de Caçador. Então, está muito bem organizada. Nós temos toda a diretoria da CCO trabalhando muito, as comissões também, é um pessoal que já tem experiência de festas anteriores. Então, esperamos que a gente consiga organizar da melhor maneira possível, e com certeza vai ser uma festa muito, muito bonita. Vai ter a segurança também para a população muito bem montada. E teremos algumas novidades. Entre elas, eu diria, está sendo trazido para Caçador a primeira vez um balão, né, que também vai abrilhantar a festa, além de inúmeras atrações, inúmeros eventos, como a feira multissetorial, a feira da agricultura, exposições de tanto na área automotiva, de caminhões, carros, tratores, enfim. É uma festa bem completa e com certeza todo mundo vai ficar feliz em participar. Bom te ver. Um grande abraço, tá? Valeu, um abraço. You made up your mind. Get around, tell me if you be mine. Kick it around in your ugly time. Don't tell me now, I know I'm on trial. So kick it around for a while. Hoje para mim é um dia de festa realmente, porque estou mostrando realmente a capacidade de uma instituição receber tantas pessoas importantes no cenário, podemos dizer, administrativo de uma instituição. Ao meu lado está o vice-presidente da instituição que assume hoje, meu amigo Aurí Marcel Baú. Prazer em vê-lo. Prazer, Alcir. Como é que é tudo isso? Não, é uma continuidade de um trabalho que vem de alguns anos, é a consolidação do trabalho da diretoria anterior, na pessoa do Gilberto, que nós temos que estar sempre lembrando como o divisor de águas da instituição. Naquele momento frágil em que houve a opção em que a Uniarp seguisse só o seu caminho, a primeira diretoria teve a audácia, a coragem e perseverança de conseguir, de batalhar e de trazer ela até aqui. Então a diretoria que agora assume, ela tem a responsabilidade de continuar um trabalho, de solidificar isso, de sedimentar aquilo que foi começado na gestão anterior. Isso é o grande diferencial, onde uma sucedendo a outra, continuando a construção da anterior, vai chegar e vai levar essa nossa universidade aos pontos máximos aí da nossa região, com certeza. Que bom te ver. Bom também. Um abraço, amigo. Te espero na segunda-feira para o nosso joguinho, né? Ô, rapaz, não mesmo. Não podemos esquecer. Vamos restrear. Vai voltar? Vou voltar. Tá bom. Fui convocado pelo teu filho para te levar de volta. Muito obrigado. Tô te esperando. Prazer em vê-lo, irmão. Um abraço. Now, baby, take your time. Tell me your decision. When you made up your mind. Pick it around. Tell me if you be mine. Pick it around. In your ugly time. Don't tell me now, I know I'm on trial. So kick it around for a while. Kick it around for a while. Kick it around for a while. Kick it around for a while.
heart would mend. And you take my place on the receiving end. Acabamos de tirar a fotografia. Para aí, compadre. Prazer em vê-lo. Da mesma forma. Tudo bem. Tudo bem, melhor agora, né? Olha, pra mim é um dia de festa. Encontro tantas pessoas importantes. E hoje encontro você também aqui, meu amigo Reno Luiz Caramori, deputado estadual, dos mais atuantes que eu conheço. Muito obrigado, Bazanella. Nós estamos aqui prestigiando um evento muito importante. E eu tenho o prazer de representar o parlamento catarinense nessa noite por duas razões. A primeira é que eu fui presidente dessa entidade por 6 anos. Sei o quanto é difícil ser presidente de uma entidade do quilate dessa nossa universidade. Mas sei também da capacidade daqueles que passaram antes e depois da minha administração e os que vão assumir. Gilberto Seleme fez um trabalho sensacional. Eu tenho certeza que o Sandoval vai dar continuidade nesse processo, até porque estamos enfrentando situações que todas as universidades estão enfrentando, situação financeira, uma série de coisas. Mas eu tenho certeza absoluta que essa nossa grande Uniarp, ela tem uma tradição. O amor do caçadorense, o amor daqueles que aqui frequentam e os nossos municípios fazem parte, eles saberão conduzir no peito e na raça os destinos, juntamente com o Sandoval e a sua equipe. E a nossa reitoria que se reelege, claro. Eu acho que com merecimentos, temos que prestigiar também, que se não fosse bom, não tinha sido reeleito. Então eu me sinto muito satisfeito, me sinto bem à vontade, porque estou em casa, né, juntamente com os caçadorenses e todos aqueles que nos visitam. Né, hoje aqui representando o governador está o secretário de Champs. Eu acho que vale a pena a gente participar de um evento como esse, que os maiores beneficiados serão aqueles que aqui frequentarão nossos alunos, a nossa juventude. Um abraço, irmão. Prazer em ver. Um grande abraço. Come on the mat to baby, don't come back. Para finalizar o programa, meu amigo, meu grande ídolo como administrador de uma empresa que eu tenho orgulho de representar na publicidade, que é a Empresa Reunidas, hoje assume essa presidência da instituição Uniarp, trazendo, através do seu nome, com certeza, uma gestão maravilhosa. Sandoval Caramori, prazer em vê-lo. Sei que está com um resfriado muito forte, mas está aqui de pé para enfrentar tudo isso. É um fim, meu, Ciro. Primeiro, é um prazer estar aqui contigo, né? Junto com todos os ouvintes do teu programa aí, que sempre nos prestigiam. Isso é uma coisa muito gostosa, né? E dizer que realmente é um novo desafio para a gente na vida, vamos dizer assim, né? E a Universidade de Caçador é um marco regional hoje muito importante. Então é uma entidade que está muito bem, uma entidade que está muito bem fundamentada. E para mim foi assim, um motivo de orgulho ter sido contemplado, agraciado pela Sociedade de Caçador e região com o presidente da Uniarp por 2 anos. Então eu fico muito contente com isso e quero agradecer a todos e dizer que vou fazer o máximo de mim para que as pessoas que me depositaram essa confiança tenham a certeza e a tranquilidade aí que a gente vai fazer pelo melhor. Bom, eu não tenho dúvida disso, porque serão 2 anos que realmente tenho certeza que dará continuidade ao trabalho do Gilberto, que também foi excelente. E eu tenho certeza que esse trabalho que você fará, tenho certeza que vai trazer um engrandecimento ainda maior à nossa instituição. Eu acho que a continuidade do trabalho que está sendo feito, ela é uma necessidade. Primeiro porque é um trabalho excelente, é um trabalho que está muito bem feito, né? Então, o Gilberto teve muito sucesso, as diretorias anteriores também tiveram.
E então a continuidade ou o término do que está sendo feito, que encerra agora no mês de março, dentro do cronograma de obra, está pronto para serem entregues aí, a gente termina e aí começa outros desafios. Né? O meu desafio acho que vai ser bastante grande, principalmente na área da educação. Né? A gente quer fazer um trabalho bastante voltado para o aluno, para os professores, né, para os projetos que os professores e coordenadores de curso têm, que são maravilhosos, tem projetos aí fantásticos. E tentar, dentro de uma condição aí, a gente já plantou, vamos dizer assim, a semente do curso de medicina, que pode ser que seja uma realidade para Caçador, ou próximo, um pouquinho mais para frente, mas vamos trabalhar por isso. Eu quero cumprimentá-lo, parabenizá-lo mais uma vez e desejar muito sucesso. E ao seu lado quero encerrar o programa de hoje, prometendo voltar de algum lugar do nosso Brasil para mais um grande evento como este daqui, a posse de Sandoval Caramori como presidente da Uniarp, essa instituição tão importante no cenário educacional do Brasil. Um abraço, Sandoval, prazer. Um abraço, obrigado a todos aí. Tá bom. Sigo com muito carinho e muita força. Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Come back.